E aí, carona, estou aqui mais uma vez com vocês, Jorge Moraes, para contar a história desses dois carros aqui. O novo Duster, na sua versão Iconic, que você já conhece, já viu, já rodou muito, e é claro, esse modelo anterior. A nossa ideia aqui é conversar com um personagem que é especialista em Duster, gosta do carro, vive na estrada, mas que vai falar com a gente. Vai contar tudo o que ele faz a bordo da sua máquina, do seu estilo off-road, e eu vou contar um pouco mais desse Iconic aqui, que é o novo Duster. E aí você vai vir comigo e vai vir com o Mário também, que a gente vai falar desses dois carros, fazer um leve comparativo para você entender bem e saber o quanto esse Duster evoluiu e pode estar na sua mira, viu? Relação custo-benefício e proposta de estrada, de aventura e muito mais. Vem comigo! Mário, você vai contar para mim agora como é a relação de convivência com o teu Duster, que eu já soube que não é o primeiro Renault, né? Conta para mim. Então, Jorge, esse não é o meu primeiro Renault, já é o segundo. O primeiro antes era um Logan, né? E aí nós, devido às estradas, que a gente roda muito, eu faço trabalho na região Nordeste toda, então a gente viaja aí 5, 6 mil quilômetros todo mês. Então, eu sentia necessidade, porque a gente pega muita estrada ruim, muito buraco, e o carro baixo me atrapalhava muito. E aí eu comecei a pesquisar qual seria o melhor custo-benefício para mim. E sem dúvida nenhuma, o melhor custo-benefício foi realmente a Duster. E como é que você decidiu pelo Duster? Olha só, o que foi que eu levei em consideração? A altura de solo, ângulo de entrada, ângulo de saída, espaço interno e a mala também. Que nesses quesitos aí, o Duster não deixa a desejar, não. Para você foi imbatível? Para mim foi a melhor opção, sem dúvida. Então, a minha rotina, a gente faz um trabalho na região Nordeste inteira. Então, são 9 estados. E aí, nesses 9 estados, tem muita estrada ruim. A gente viaja aí, como eu falei, uma média de 5.500 quilômetros todo mês. Tem estrada de todo tipo. Com buraco, com asfalto, de barro, tem de todo tipo. E a Duster, ela nunca me deixou na mão em relação a isso aí. Entendeu? Sempre me atendeu muito bem nessas situações. Veja aí o que ele está dizendo, viu? Nunca deixou na mão. E o detalhe, só para você ter uma ideia, esse meu carro tem 1 ano e 3 meses. Já está com 74 mil quilômetros rodado. E a ideia é trocar pelo modelo? Opa, vamos, tem que pegar a nova. Olha aí. Pegar a nova. Ele vai, a gente vai mostrar para ele como é que está o carro novo. Ele vai entender um pouco mais de quais são as diferenças e como você encarar o novo Duster. Olha o Mário e as caronas, eu vou mostrar aqui que você vai ver logo a diferença. Mostra aqui, Bruno. A frente do carro sem esse para-choque de impulsão, com a nova grade, com o novo estilo. E você já vai entender isso quando você der de frente aqui para a nova frontal do carro, Mário. Você observa aí, ó, os novos faróis, com essa grade dianteira também que traz uma câmera da frente. Você vai ver como é legal, inclusive para você que faz um off-road light de vez em quando. Esse para-choque de impulsão aqui é do kit Outsider, essa versão Iconic. Você tem a opção de escolher isso, desejar colocar ou não, depende daquilo que você vai ter no Duster, se você vai usar. E esse estilo aqui também foi combinado com o novo jogo de rodas do carro. Se você focar aqui bem, Bruno, pneu aro 17, 215, perfil 60. É um pneu aí que tem borracha suficiente para você andar na estrada. Esse borrachão aqui, lateral, também é novo, ó, destacando o nome Duster. Essa pegada de moldura de caixa de rodas também deu uma robustez a mais ao carro, com essa seta sinalizadora, gostei muito. Tô focando a traseira do seu carro aqui para você ver, olha. Observa bem a diferença, além das lanternas, aquilo que você está enxergando aqui, a tipografia do nome Duster nesse friso traseiro que fica no porta-malas. Observe, quando a gente vira o carro e mostra aqui, as lanternas ganharam um novo formato, um novo visual. São estilosas, né? Se a gente vê as lanternas acesas, como a gente está vendo aqui no corte da imagem, você vai entender o que eu estou querendo dizer. A câmera aqui posicionada embaixo do S do nome Duster, assim como eu faço a abertura do porta-malas com leve toque e encontro esse
big porta-malas aqui, né? Aquilo que você tanto falou para mim, que tem que ter um porta-malas gigante. Tá valendo ou não, carro? Opa! Já tá gostando? Com certeza. Vai comprar dois, um para mim e um para você? Estilo por fora, ele tem demais. Inclusive aqui em cima, ó, quando você tem essa barra reestilizada no teto, que destaca a marca do carro. E aqui, gente, o que vale é a parte do segredo que está aqui dentro, porque o ganho de suspensão é outro ponto que a gente vai ver na dirigibilidade, ok? E o conforto, a cabine, a nova central, a nova multimídia, que traz a assinatura da Renault. Ficou legal, viu? Antes de entrar no novo Duster, a bordo, né, na cabine do carro, eu pedi licença ao Mário aqui para que ele me trouxesse diante da versão anterior, para ele comparar bem, olhar bem a diferença que existe entre esse carro e o que nós vamos ver, né? Aqui a gente vai inverter a posição. Lá você vai entrar, você vai dirigir, e eu vou conversar com você ao mesmo tempo que a gente vai descobrir o que foi que a Renault mudou tanto, e você vai ter a impressão desse carro comigo quando dirigir também. Vamos lá? Ótimo, vamos lá. Então sair daqui e partir para lá. É isso aí. Mário, antes da gente sair, eu estou te mostrando aqui o poder das câmeras, né? A câmera frontal, que está aqui, são quatro, viu? Câmera de ré, lateral direita, para você ver, não, isso é perfeito. E lateral esquerda também, para você entender o que está acontecendo aqui com o seu automóvel. Olhe para todos os lados, ele sempre tem esse aviso aqui, que é super importante. Vou deixar na dianteira, porque a gente está com modo de visão manual ativo. Sou eu que estou escolhendo isso aqui. Você viu também o controle do ar-condicionado, que tem um indicador digital agora, e o acabamento que ficou muito bacana, né? Com esse... Muito bom. Volante é outra pegada, né, meu amigo? Acho que quando você entrou no carro, viu tudo. Já é um impacto já, o volante. Já dá o primeiro impacto e te dá a impressão que você está no novo carro. Exatamente. Essas saídas de ar-condicionado também, com esse acabamento, que é um plástico muito legal, que simula alumínio, isso aqui está muito bacana. Ficou muito bonito. Então agora curtir um pouco a Duster, você vai trazer impressões pra gente e dizer como é que anda esse carro, que até start stop tem, viu? Uhum. Botãozinho de partida, vamos lá, tocou, pegou, ele já funciona e a gente anda. Vamos nessa, curtir um pouco mais da Duster, que eu sou fã desse carro. Aí é contigo. Controle satélite aqui, que você faz parte da história da vida da Renault, né? Desde o Clio. E ajuda muito, viu? E ajuda na hora de mandar a brasa, né? Aumentar o volume, diminuir o volume, mudar a faixa, atender o telefone. É, e você já está habituado com isso, né? Você falando aqui pra gente, mas tá vendo que o acabamento cresceu muito, evoluiu muito no Duster, né? Essa lateral com esse acabamento de tecido aqui, quando você encosta e vê também o posicionamento dos botões, como mudaram os botões em relação... Não, ao teu é carro, outro, né? É um outro carro, diferente. Você olha, vai ver, com 1.6 mandando bem, com 120 cavalos no etanol. Você que abastece com muito etanol, você me disse isso. Câmbio CVT e é essa vida que o Duster oferece a borda. Com o prazer que o Mário está dando aqui, a chance de contar um pouco da sua história, da sua estrada. Ele que cruza o Nordeste inteiro. E vai, e vai, e vai por esse estradão afora, hein, mano? É isso aí. Tudo funciona. Coisa que me ajuda muito na estrada, piloto automático. E o limitador de velocidade também. Muita gente não usa. Eu tenho cidades que tem muito radares. E aí eu ligo o limitador de velocidade para não ter que problema com multa. Zero multa. Zero multa. Já ajuda muito. Isso é dos bons, viu? A gente tá vendo imagens agora que mostra o painel do Duster, que mostra a evolução do carro de uma maneira geral. E o quanto esse carro cresceu como produto. E você tem que reconhecer isso, né? Aquele que vai comentar, que vai dizer, cresceu como produto. Se a gente compara, a gente tá sabendo o que tá falando aqui, né? Isso. Em relação à geração anterior e esse modelo, que é mais do que um facelift, é uma mudança significativa. E aí, Mário, curtiu ou não? Melhor
logo a chave, porque senão eu vou ficar com esse mesmo. É isso aí, Mário. Obrigado. Nada. Esse é o novo Duster. Na oportunidade que eu fiz de conhecer um pouco mais do carro, inclusive. Conhecer um pouco da história do Mário, que pega a estrada fora e agora vai partir para um novo investimento, né, meu amigo? Valeu. E já que eu estou com a chave na mão, segue o canal da gente, gente. Compartilha aí para os amigos, manda brasa, porque a gente toda semana tem vídeo novo. E é hora de ir embora agora, acompanhe e a gente vai. Tchau.